Gabriela. Está gravando. Vem por cima aqui, ó. Uhum. Ele tá gravando. Tá? Ó. Eu vou soldar ele bem para dentro. Pra evitar de entupir. Ah, você não tá gravando, não? Não. Então deixa eu enfiar no meu pai. Grava aí. Vai, pode ir já. Vou enfiar bem pra dentro aqui. O máximo pra dentro que puder. Encaixar lá no meio. Tem que ser um pano longo, tá? Borra ali. Pronto. Aqui nós vamos fazer uma tubulação nova aqui, tá vendo? Então eu vou usar o tubo de 3/8, ok? Preste bem atenção. Cortei o capilar aqui, ó. Tá? Aqui, ó. Tá cortado aqui, ó. Do tubo velho, tá? Aí eu vou cortar aqui e vou emendar ele aqui, ó. Vou emendar no mesmo lugar aqui. Tá certo? Vai ser o mesmo capilar, do mesmo jeito que tá aqui. Eu não vou mexer em nada aqui, ó. Vou usar o mesmo capilar, certo? Agora o retorno não vai ficar mais com o capilar embutido no seu interior. Vai ficar separado. Tá? Então aqui eu pus um cano de 3/8. Vou vir com ele aqui por trás. E vou emendar aqui no retorno. Somente isso, tá? Mas para isso eu tenho que resolver o problema aqui no evaporador aqui, ó. É a mesminha, tá? Estamos com vazamento interno lá no retorno. Se o retorno for o problema grave, se não for aqui no evaporador, tá tudo resolvido. Aí eu vou cortar aqui, ó. Tá vendo?
Eu vou cortar aqui, vou emendar o de 3 oitavos aqui no evaporador, fazer essa solda aqui, um foscope, tá? E o capilar, como vocês podem ver, tá tudo certinho aqui, ó. Não mexi em nada. Tá? É original, ó. Tá? Não mexi em nada. Ele vai estar dentro do tubo lá, ó. Tá dentro do tubo lá, eu só apenas cortei ali para poder tirar esse pedaço aqui. O que nem precisava, na verdade. Eu ia fazer um outro esquema, já resolvi aproveitar o mesmo capilar aqui. Tá certo? Então eu vou emendar esse aqui. Esse aqui que eu vou pôr de 3 oitavos aqui. E vou pôr no retorno e tudo resolvido. Eu ia mudar capilar, ia mudar tudo, mas vai dar mais trabalho, tá bom? Vamos ver se vai dar certo. Vamos seguindo aí. Olha, gente, agora eu vou lixar o cano 3 oitavos, fazer a ligação no evaporador, tá vendo? Vamos lá, vamos chegar lá. Aí, agora eu vou ligar o retorno lá, ok? Não vou tirar essa solda que eu fiz, porque essa aqui tá aprovada. Então eu vou fazer essa ligação lá agora. Vamos lá. Segura aqui pra mim. Vou mandar a bala. Botar a pazinha lá. Chego o mais próximo possível. Pode chegar bem próximo. Chega mais próximo. Pode ficar de boa, tá gravando. Não, pode chegar mais. Eu tô falando, já dei zoom, tá em cima o negócio. Não, tá, né?
pegando minha mão. Vamos lixar aqui. Capilar de fuga. Essa geladeira que eu fiz o retorno 3/8. Vocês estão acompanhando aí. Vai continuar o mesmo Faustão. Vamos ligar, fazer o vácuo aqui. Olha. Aí. Tá gravando. É, bota aqui de frente aqui que é melhor. Aí vamos fazer o vácuo. Vou ligar o compressor. Fazer o vácuo. Aí ligou. Aqui acompanha a minha mão. Aqui já tá saindo. Vamos ver se vai dar o vácuo agora. Esperar alguns minutinhos aí. Aí, foca aqui no, de frente assim, ó. Aí. Aqui não tá dando vácuo. Mas, aí tá descendo devagar. Tá vendo? Como ele tinha vazamento, então ele dava o vácuo muito rápido. Agora ele tá mais devagar, ó. Vamos ver o que vai acontecer ali. Cadê o velho da vaca? Só amanhã. Meu Deus. Fala com o filho lá na frente, lá no ventilador lá, que ele sabe da história. Fala com ele lá. Onde tem... Aqui, na mesma calçadinha ali, onde arruma a máquina. Ele arruma a máquina também? Vem lá, arruma. Vamos ver. Só se tiver vazamento no evaporador ou alguma solda que nós fizemos. Fizemos duas soldas, né? Então pode ser que é o que está apresentando, que ele está com vazamento na solda que nós fizemos. Tanto é que não está dando vácuo ali não. Não está dando vácuo. Então tem vazamento lá ou cá. Aí nós temos que fazer o quê? Botar um pouco de gás e descobrir lá onde está o vazamento. Se é nessa solda aqui no retorno. Você é a que nós fizemos lá no evaporador, certo? Isso não tem como escapar. Então nós vamos fazer o quê? Vamos colocar um pouco de gás e descobrir o vazamento. Ok? É assim que funciona. Não está fazendo vácuo. Tá aberto aqui, nós está fazendo. Vazamento, ou tá aqui nessa solda ou tá na outra. Liga aí, pode ligar. Então como não fez o vácuo, então nós vamos lacrar aqui, ó. Aí tá saindo o ar ainda. Vamos lacrar aqui. Vamos desligar o compressor. Desligar o compressor. Vamos injetar gás. Aqui, ó. Vamos injetar gás. E vamos testar onde tá vazando. Vamos ver se é nessa aqui. Eu vou tentando gás. Ou vamos ver se é na solda lá de dentro do evaporador. Vamos lá. Possivelmente é nesse. Você tá fazendo um barulho, né? É aqui, ó. Senão o evaporador precisa ser trocado. Então o evaporador tá com defeito. Tá vazando pelo evaporador, ó.
Tá vendo? Tá tudo arruinado. Não tá mostrando nada aí. Não tá mostrando nada na solda. Abaixa um pouquinho a solda aqui pra ver. Ó. Tá vendo? Então, aqui não está. Aqui não está na solda também. Nada de bolha. Aqui não está, então estamos com vazamento aqui no evaporador, certo? Bom, vamos ver aonde está o cara. Porque se é na alta, aí ele dá o vácuo, né? Ele dá o vácuo em qualquer lugar da alta. Então estamos com problema aqui no evaporador. Deve estar vazando em algum lugar aí. Aí vamos ter que trocar o evaporador. Ó, vamos dar uma garfinha aqui de novo. Vamos cortar o gás. Tá desligado, certo? Ele tá com vazamento em algum canto. Aqui não é. Tá cheio. Aqui também não é. Então esse evaporador aí tá, também está ruim. Ok? Ó, que não tem na alta, não vaza porque ele dá vácuo mesmo. Se tiver vazando aqui, eu já testei. Aqui não tem vazamento. Pode olhar no manômetro aqui que ele tá bem alto. Ó, tá bem alto, a pressão tá boa. Então a gente tem que acusar. Então, na verdade, nós estamos com vazamento também no evaporador. Ok, ó, aqui não tem nada, então vou ter que trocar o evaporador. Ele tem vazamento nele, porque o cano aqui nós já trocamos, lembra-se? Isso aqui não vaza, a emenda não tem, a solda não tem vazamento e ele não faz o vácuo, continua com ar. Aqui nessa solda aqui não vai vazar e nem nessa aqui vai vazar. O capilar também pode acontecer ele puxar o retorno, mas não tem vazamento nem numa solda nem na outra. Então nós estamos com o evaporador lá, precisando trocar ele. Não tem nada de vazamento. Então, infelizmente, tá aqui no vaso, que aqui é alto. Que é alta, só vaza se estiver ligado. Ó, e ele não impede de fazer o vácuo. Estando furado na alta, ele vai fazer o vácuo. Ele vai vazar por aqui e vai fazer o vácuo, certo? Então, nós estamos com problema no evaporador. Ok? Vamos voltar. Vou voltar aqui novamente, conferir novamente aqui. Não tem nada, que é o cano novo que nós colocamos. Aqui é a emenda que eu fiz, ó. Não tem vazamento. Então o vazamento tá aqui no evaporador aqui. Algum lugarzinho tá dando esse trabalhão todo. Certo? Senão eu tava com bolha. Não tem mais por onde de vazar. Conclusão. Nós vamos ter que tirar esse evaporador aqui e trocar, ok? Então ficamos assim por enquanto. Vamos trocar o evaporador.
Pronto. Zero 36. Botar o pano molhado para a solda de alumínio não separar aqui, né? Porque ela se esquentar, ela vai separar, né? Então, temos que esquentar aqui. Se quiser injetar o líquido, injeta o líquido aqui, que a estrela é bem pertinho, tem que injetar o líquido para poder conseguir, tá, gente? Porque aqui ele tá bem longe, tá? Tá dando para soldar. Prontinho. Na geladeira. Cadê o pano aqui? Você tá gravando. Ah, pode ligar. Anelzinho lá para fazer o anelzinho. E agora sim. Olha a rabiola.
feita a emenda. Nós vamos ligar o capilar. Isso aí é fogo? Parece. Cortei capilar novo, tá gente? Nós trocamos o evaporador. Vamos ver o que vai dar. Capilar novo. Agora nós vamos ligar aqui. Pra ver se o capilar não está entupido. Esse capilar é novo, não pode estar entupido, né? Mas às vezes na solda lá que eu fiz lá no evaporador, quem está acompanhando os vídeos aí, que tem um monte de vídeo, tá? Um monte de vídeo. Vamos ligar aqui. Boa tarde. Tá desligado lá. Tá ligado. Agora foi. Cadê? Tá desentupindo? Teste feito. Ok? Aí. Deixa eu fechar aqui. Tampinha não é dele não. Vou botar soldar o capilar. E soldar a fuga para fazer o vácuo. Vai ter que quebrar aqui, hein? E já quebrou já. Puta, quebrou aqui o filtro aqui. Ai, cacete. Quebrou até o filtro aqui. Então vai ter que soldar lá e ver se não entope, né? Vamos ver.
fazer o vácuo. Vamos ligar. Aqui. Vamos ligar o bicho para fazer o vácuo. Vamos ver se vai abrir. Aí. Tá indo bem.